Olha, a Fundação Perseu Abramo tem, nesses 19 anos, uma história realmente muito significativa, que conseguiu reunir um conteúdo, um patrimônio mesmo, em matéria de pesquisas e livros, como foi o caso de um das, talvez, a publicação mais vendida da Fundação, Brasil Privatizado, que o Aloysio Biondi faz escancara uma situação tão pouco conhecida e tão importante de como o Brasil estava sendo vendido, de como o Brasil estava sendo ocupado pelo capital privado internacional. E nessa coleção nós tivemos também o Brasil Desempregado, que o Jorge Matoso escreveu sobre a época das décadas perdidas no Brasil, que eram décadas de baixíssimo crescimento, de muito desemprego, de muita violência. Esse período, não é, todo está aqui nas publicações da Fundação, à disposição de todo mundo, inclusive muitos livros que sempre são sucesso, da Marilena Chaui. E essa fundação, ela leva o nome desse jornalista tão importante, que era um companheiro incansável, Perseu Abramo, que participou da fundação do PT e das primeiras histórias do PT. E o que é mais importante é a continuidade que o Postman está dando a tudo isso como presidente da fundação agora. É aqui que a gente tem debates profundos, corajosos, sobre a realidade brasileira, sobre a realidade partidária, sobre os conflitos externos e externos. É muito importante o partido ter um organismo como esse, que no momento em que a versão domina sobre os fatos, não é? A versão é mais importante que os fatos, que é o que vende os nossos principais veículos de comunicação. É muito importante ter uma Fundação Perseu Abramo produzindo material.